Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Entrando no mercado, novidade aqui no Atlântida Ilhas Park, mansão maravilhosa de 576 metros de área construída, privativa, 6 suítes, mobiliado e decorado, uma vista fantástica para o lago. Gente, vista que você nunca viu. Nos últimos dias aqui no canal, não tem nada igual. O terreno ele tem aqui 20 metros de testada de frente, começa lá no cantinho lá. A casa tem uma fachada imensa. No final, em torno de 13 metros, 590 metros de terreno. Fundos para o lago, para uma das vistas mais lindas. E também de frente para essa linda praça aqui, gente. É uma linda área verde. Dia maravilhoso, o sol está se pondo. Aqui no Rio Grande a gente tem 4 estações no ano. Hoje está fazendo em torno de que, uns 25 graus, tranquilo, né? 28 graus, verão, olha só, gente. E agora eu quero te mostrar a casa dos sonhos, gente. Vem comigo que você vai se apaixonar ali, gente. Aqui na entrada, gente, ó, pé direito maravilhoso, hall de entrada de cinema. Olha esse jardim de inverno, gente. Olha os detalhes aqui, os paisagismos, uma pata de elefante, abrigo aqui para... Cabe 2 carros ali, mais 2 aqui atrás. Aqui nós temos mais uma Kaizuka, mais oliveira. Olha só que legal isso aqui, gente. Casa já começa aqui na frente com um alto padrão maravilhoso. Olha só, pé direito alto, porta de novela, gente, ó. Olha só, chave tá aqui. Agora deixa eu dizer pra você uma das frases que você mais ama, né? Seja bem-vindo à sua casa aqui em Shangri-La. Olha só, gente, o pé direito com lustre, sensacional aqui, gente, ó. Aqui já tem um hall de entrada, até para colocar um sofá aqui e fazer um ambiente. Olha só o detalhe, um ambiente aqui, vem cá, 2, 3, 4, 5, tem mais um lá atrás, 6, e mais a piscina, 7. Eu já vou lá te mostrar, quero te mostrar primeiro aqui a suíte do vovô. Tem uma suíte térrea aqui na entrada, gente, ó. Antes, deixa eu te mostrar esse lavabo aqui, dá uma olhada só. Papel de parede, aqui um granito, um quartzo branco, espelho para todo lado aqui. Aqui, gente, ó, olha que lindo esse dormitório, gente. Isso aqui é só a primeira suíte. Linda, né? Olha só a cabeceira estofada. Deixa eu mostrar aqui o banheiro desse dormitório, gente. Então, vou ligar a luz aqui. Olha só. Gente, a casa tá com um cheirinho de nova, cheirinho maravilhoso aqui, gente. Sabe... quando você dá banho no bebê, aquele cheirinho. Então tá esse cheirinho maravilhoso a casa aqui. Guarda-roupa tá aqui. Aqui tem um detalhe pro vovô ficar olhando os vídeos do corretor da praia, ó. Vai ser colocado no televisor aqui. Então tá ali, deitadinho, tá olhando vídeo. Agora sim, deixa eu te mostrar a casa dos sonhos. Olha só o pé direito alto aqui, gente, ó. Lustre maravilhoso. Pô, espelhada, vidro aqui, gente, ó. Você enxerga aqui o carro aqui de dentro da casa. Aliás, tem um detalhe bem importante, né? Enxerga o carro aqui, enxerga o jardim de inverno lá. Parece que as plantas estão dentro de casa, né? Ali tem uma abertura toda de vidro. Aqui uma mesa de bilhar, gente, ó. Não pode faltar numa casa de gaúcho, né? Mesa de bilhar. Aqui a gente tem já um quadro, gente, lá em cima. Maravilhoso, ó. Já vou te mostrar. Uma cristaleira. Olha só, gente, ó. Mesa de bilhar. Não pode faltar. Aqui, uma cristaleira, gente, ó, toda com LED por trás. Linda, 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 linda. Olha esse jardim de inverno aqui, gente, ó. Ela é fantasma, você viu meu colega ali. Tem vergonha de aparecer. Gente, olha só o tapetão que tem aqui, gente, ó. Piso porcelanato, polido, rebaixamento em gesso. Olha o que é esse ambiente de estar aqui, gente, ó. Sala de estar linda, lareira aqui, ela é a álcool. Olha esse tapetão aqui, gente, ó. Deve ter aqui uns 15 metros quadrados, tranquilo. Aqui, esse ambiente de estar maravilhoso. E no final a gente vai se deparar com uma vista incrível pro lago, gente. Olha aqui, deixa eu te mostrar isso aqui. Olha só. Que incrível, um cartão postal. Realmente nos fundos de casa, você tem mais uma varanda ali. Já vamos lá, deixa eu só te mostrar isso aqui, gente, ó. Olha só o tamanho desse ambiente, meu caro. Que casa linda, magnífica. Preço na descrição do vídeo, tá, gente?
A gente tem automação aqui, deixa eu falar baixo com a Alexa, senão ela vai abrir e ligar tudo aqui. Nós temos um pergolado, né? Pergolado não. Nós temos aqui um toldo que desce, perna com um controlezinho, ele desce aqui, maravilhoso. Casa então toda automatizada praticamente. Deixa eu te mostrar o resto aqui. Aqui então uma mesa de jantar, porque agora é de noite. 10 lugares, um lustre. Aqui então a parte da cozinha e espaço gourmet aqui, gente. Ó. Na verdade é o espaço gourmet, cozinha auxiliar, eu já vou te mostrar. Toda de granito, olha que linda, gente. Esses lustres aqui. Churrasqueira, gente, olha que churrasqueira maravilhosa. Churrasqueira padrão FIFA, tá, gente? Não é campeonato paulista nem gaúcho, é padrão FIFA. Olha só que linda. Até deixa eu aqui, né? Ó, até a luzinha aqui, gente, ó. Churrasquinha aqui, enxergando o lago lá atrás. Maravilhosa, né? Olha a vista que você tem daqui, meu cara. Aqui a gente tem um metalon, um ar-condicionado. Aliás, ó, aqui já tem um freezer para você guardar as bebidas. Olha só, gente. Parei aqui só para te mostrar uma coisa. Quer ver? Ar-condicionado tá ali, né? Alexia, ligar ar-condicionado. Alexia, ar-condicionado 21 graus. Olha que da hora. 21 graus, gente, ó. Dá pra ficar brincando o dia todo aqui. Ó, aqui embaixo tem uma adega, gente, ó, também pra você botar seus vinhos, climatizada, tá? Essa aqui, então, é o espaço gourmet da casa. Eu vou te mostrar a cozinha logo, logo, a cozinha maravilhosa, gente. E olha só o detalhe, gente, ó, essas poltronas, vem cá que eu vou te mostrar. Lareira ecológica, aqui uma sala linda, maravilhosa. Essas poltronas aqui são assinadas, tá, gente, por design da Feeling. Tanto a poltrona quanto o sofá, o outro sofá também. E essa poltrona serve tanto pro living quanto pra piscina, meu caro. Ó, você chega aqui, então você usa o mesmo poltrona para dois ambientes. Olha que lindo, gente, ó. A piscina, então, com luz refletindo lá as casas no lago. Olha que lindo isso aqui. Eu vou te mostrar agora essa parte aqui de trás. Mas antes, gente, olha o detalhe ali, ó. Jardim de inverno com iluminação, parece que tá dentro de casa. Olha o tamanho desse living, maravilhoso. Os lustres aqui trocam de cor, gente, também. A cassete central, os caixinhos de som estão ali. Tem lá também. E olha esse espaço aqui, esse ambiente, vem cá. Mas esse aqui é o sétimo ambiente aqui da casa, gente, ó. Ó, um espacinho pra você ler. Olha que ambiente lindo aqui, meu cara. Olha isso aqui que maravilhoso. Olha só, até o... Aqui o corredor da casa é lindo, gente. Cheio de luz verde, as plantinhas. Olha as caizucas que linda, gente. Olha só, que ambiente maravilhoso aqui, gente. Sensacional essa casa aqui. Olha essa vista que a gente tem pro lago, gente. E aqui, nós estamos bem na curva do lago. E nós temos aqui um pier, tá, gente? Onde você pode estar pescando. Esse condomínio já foi pego, já vi foto. Não é história de pescador. Dourado com mais de 10 quilos. Gente, que bicho gigante que foi pego aqui. Vocês têm que ver. Peçam pra mim a foto que vocês vão ver. Olha essa fachada aqui. Parece casa com estilo arquitetura de punta, uruguaia. Casa uruguaia. Ou como é que fala aí? Alguém pode me ensinar? Olha... Fechadinho aqui, tá? Privacidade total. Olha que casa linda, meu cara. Casa dos sonhos, hein? A gente nem viu a parte de cima. A parte de cima da casa é sensacional. Aquele pierzinho lá faz toda a diferença. Que casa incrível. Agora vem cá, nós vamos subir. Eu vou te mostrar a parte dos dormitórios. Em cima, gente, nós temos 5 suítes. Mas antes eu tenho que te mostrar a cozinha e mais a dependência de empregada. Eu te mostrei apenas o espaço gourmet. Tá contente com isso? Então vem cá. Vai dizendo pra mim aí no vídeo quanto que você acha que é esse imóvel aqui. Comenta aqui embaixo pra mim. Aliás, comenta de onde você tá vendo, qual cidade que é. Ó, aqui então é a cozinha. Olha que cozinha espaçosa, gente. Todo de quartos. Aqui é um quartzo branco, fogão cooktop, exaustor. Aqui nós temos o forno, água aqui diretamente do filtro. Aqui, armário está em, a gente aqui, fica o micro. Deixa eu te abrir aqui para você ver. Bom, micro tá aqui, instaladinho já. Cafeteira, banqueta, novinho, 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 novinho. Bom, armários aqui atrás, geladeira, geladeira gigante até. Aqui então, área de serviço. Aqui a gente já tem uma lava-louça, mais uma cafeteira para você tomar um cafezinho quando você vier a casa.
A parte de serviço está aqui, os dois Junker, máquina lave seca. Aqui então a gente tem os armários embutidos. Aqui já vamos então para o banheiro de serviço. E aqui o banheiro, então, o bernão, o quarto, a dependência de empregado. Que na verdade vai virar um quarto de jogar, você vai jogar tudo aí. Tô sabendo, hoje quase mais ninguém tem empregada, é raro, né? E os que tem não posam em casa. Ó, ar-condicionado tá aqui. Top, né, gente? Olha que lindo isso aqui. Agora sim, nós vamos subir para ver os dormitórios. Não dá nem vontade de sair daqui. Essa parte aqui é maravilhosa. Então, vamos subir para ver as suítes. Bom, aqui é a escada revestida toda de cinza, corumbá. Aqui a gente tem aço escovado, preto, acetinado, com pintura automotiva. Aqui, gente, ó, temos uma sala, uma segunda sala de leitura, que dá acesso também à sacada, já com tela anti-mosquito, ou tela do três mosqueteiros. Ó, olha a vista que a gente tem aqui, gente. Olha que linda. Gente, não sei se vocês notaram, eu falo muitas vezes, gente. Tô tentando treinar isso aí. Alguém tem uma dica? Pode falar, né? Pra melhorar a dicção, isso é muito bom, né? Mas, gente, vem cá. Olha só que linda. Maravilhoso. Aqui tem outra sacada. Olha só que maravilhosa. E ela dá de frente a uma suíte com uma vista pro lago. Vamos avançar aqui? Vem cá. Olha que linda a vista. E detalhe, tá aí. Tá 20 e poucos graus, quase 30, porque vai chover. Com certeza vai vir chuva aí. Vai dar um mini temporalzinho, não se assustem. Não se assustem. Que temporal de verdade vai ser a festa que a gente vai fazer quando você vier buscar a chave dessa casa aqui, meu cara. Olha só, então aqui a gente vai acessar uma das suítes, que dá de frente essa sacada. Aqui já é uma poltrona para você ler seu livro. Cama de casal linda, maravilhosa aqui. Espelho para tudo que é lado, gente. Ó, aqui uma cama com cabeceira estofada, papel de parede. Na verdade é um tecido, ó. Lindo. Aqui um close. Olha só que top, né? E essa não é a suíte master. Você vai se apaixonar pela suíte master. Vem comigo. Nós vimos a primeira suíte. Saímos de novo na sala de leitura aqui. E agora vamos acessar a segunda suíte. Olha só que linda. Aqui a gente tem, então, o primeiro banheiro. Primeiro não, banheiro nessa suíte. Você tá curioso, né? Vamos lá. Não é buraquinho, é um detalhe na pedra. Ó, chuveira a gás, piso porcelanato, travertino aqui escovado. Aqui mais uma cama de casal, cabeceira estofada, papel de parede. Não, lá não tem um papel, tem uns quadros só. A vista que tem daqui, gente, dessa janela aqui é linda. Olha só. Deixa eu dar aqui um zoom pra você ter uma ideia. Tem vários pierzinhos desses aqui. Ó, tem um aqui, tem outro lá. E você que gosta de pescar, peça pra mim que você vai ver o tamanho do dourado que o nosso amigo pegou aqui. Gigantérrimo, gente. Eu não vi nem. É difícil, é raro de ver. E aqui tem. Eu tava brincando com o drone ali perto do lago. Até fiquei com medo do bicho pular e comer o drone. Ó, vem cá. Aqui é a terceira suíte. Cama de casal também. Essa aqui é o cabeceiro estofado. Olha que linda essa aqui, gente. Essa aqui deu até vontade de botar a mão ali. Vem cá, vou botar a mão pra você. Olha só. Sente. Sinta-se acariciado por gatos. Ó, guarda-roupa, duas portas grandes, espelhão. Só colocar a TV de ar-condicionado já está ali. Olha só lá, ó, passou um corretor correndo lá, viu? Vem cá, aqui é parte do banheiro, olha só, bem clean também. Ah, deixa eu te contar um detalhe, todas as suítes têm luz de cromaterapia, tá, gente? Cromo é tempo, terapia é terapia pela... Não, tô brincando. É uma terapia de luz, quem sabe me explicar pra que que serve aquela luz lá, de cromoterapia? Me ajuda aí, gente, não sei todas as coisas não, ó. Aqui o guarda-roupa, duas portas, também mais aquele grande que tem atrás dessa suíte. Agora vamos chegando na quinta suíte, então seja bem-vindo à quinta suíte. Aqui tem uma coisa que vai chamar a sua atenção.
Ó, tem uma lambretinha ali, tem uns balãozinhos. Aqui, gente, ó, banheiro grande, espaçoso. Ó, luzinha de cromoterapia lá. Ó, e aqui, olha só que detalhe, são duas camas de solteiro, virada aqui pro norte, tem um sol. Televisor já embutido no MDF, pequeno, né? Coitadinho das crianças, mas dá pra jogar. Ó, aqui a gente tem tela também, todas as aberturas, tela mosqueteira, quadros lindos, maravilhosos. O que que tem nesse quarto de que chamou tua atenção? O que que tem aqui, gente? Você sabe me dizer? Comenta pra mim, seja sincero, você soube ou não? Depois você comenta aqui que não sabia, vou te mostrar. Olha isso aqui, gente, ó. Uma câmera fotográfica de 1900 e bolinhas. Olha só que doido. Onde é que eles acham isso, meu cara? Ficou muito bonito aqui. Lindo. Maravilhoso. Agora sim, ó, guarda-roupa quatro portas, nós vamos pra suíte master. Vem cá comigo. Você vai se apaixonar por essa suíte. Olha só, gente, ó. Pé direito alto, essa casa é maravilhosa. Olha que linda, né? Olha só, gente, lá, que tá noite já lá, você enxerga o lago daqui. Então seja bem-vindo à sua suíte master. Deixa eu te mostrar aqui na entrada. Nós já temos aqui duas portas grandes, dois guarda-roupa, né? À direita aqui nós já temos mais três portas, que é o close maravilhoso aqui. Olha só aqui. Lindo isso aqui, gente. Vou abrir aqui pra você ver, ó. Bastante espaço. Aqui a gente tem, então, a cama de casal, cabeceira estofada, três quadros, tem uma sacada aqui, lustre novinho, gente. A casa é toda novinha, foi repaginada, mas ela é zero, ficou praticamente apenas o esqueleto da casa. Olha só, que linda essa sacada aqui, gente, ó, grande pra você tomar um chimarrão. Você que é gaúcho, né, você que é paulista, já vai querer fazer um churrasquinho aqui, né, tô sabendo. Ó, pôr do sol lá, maravilhoso, gente, que ventinho bom. Abertura de alumínio, tá, gente? Preço, condição especial essa casa aqui, meu cara. Isso tudo aí é bem móvel aqui, tá? No Rio Grande do Sul, aqui na praia também. Olha só, gente, o banheiro. São duas cubas, a cuba do casal, espelhão de fora a fora. Aqui a gente tem, então, a banheira de hidromassagem. Aqui o box, tá, gente? Chuveiro. É, então, a gás. Gente, casa tá à venda, o valor dela tá na descrição do vídeo, corre lá, clica aqui no site e saiba mais. Quero desde já dizer que esse é um excelente imóvel que está com um ótimo preço, gente, em condições incríveis. Tudo que essa casa te oferece, nós podíamos dizer que essa casa tá uns 10 milhões. Ainda mais sendo em Atlântida, no Atlântida Ilhas. Mas não, meu cara, tá muito menos, corre lá. Que você vai se surpreender com o preço dessa casa aqui. E quero finalizar esse vídeo sentado aqui. Olha só, gente, que da hora. E dizer pra você, muito obrigado por ter visto esse vídeo até o final. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê saúde, te dê paz, te prospere. E você, meu amigo comprador, aguardo o seu contato. E vamos fazer aquele churrasco maravilhoso, tá bom? Obrigado por ter visto o vídeo até aqui, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e de comentar aqui, tá bom, gente? Marcar uma pessoa aí, tá bom? Um abraço, então, seu amigo Diego Rodrigues. Até mais!